Olá, recebemos Raquel Cardoso, uma das lideranças do coletivo Ponta de Lança, que atua na cidade de Manaus. Esse coletivo tem realizado um trabalho muito bacana de produção de curta-metragens que mostram a realidade da cidade, das suas periferias, tanto a periferia urbana quanto rural, nesse momento dificílimo de pandemia. Especialmente, esses filmes mostram como que as comunidades estão se organizando para enfrentar o problema e também as deficiências do serviço coordenado aí pelos prefeitos, governadores. Seja bem-vinda, Raquel. Fala um pouco para a gente quantos filmes vocês fizeram, quem faz esses filmes e um pouco do que eles tratam. Então, boa tarde, né, em primeiro lugar. Gostaria de agradecer a Isaías a oportunidade de estar falando um pouco sobre o nosso trabalho, né? Trabalho que está sendo muito ajudado, né, pela Fundação Perseu Abramo, em nome aí do projeto Reconexão Periferia. Foi um dos primeiros projetos mesmo que eu acredito que nos empoderaram, né, enquanto coletivo, enquanto acreditar nas nossas produções, enquanto acreditar que essas produções elas tinham uma potência mesmo para ser exibidas e para ser para tomar visibilidade mesmo, né? Para que nós pudéssemos estar falando mesmo com as nossas comunidades, né? Bom, eu sou Raquel Cardoso, eu sou uma, né, das fundadoras do coletivo, né? Outra fundadora é a Jéssica Valois, que felizmente não pôde estar, né? Mas que esteve aí, né, desde 2018, acreditando nesse coletivo, né? Nós iniciamos a ideia do coletivo na universidade, ali mais ou menos no último período do nosso curso, né? Nós somos formadas em letras, né, língua portuguesa. E foi no ano de 2018, né? Um ano que foi muito, sabemos, né, um ano que foi muito conturbado, enfim, do ponto político, e nós estávamos no movimento estudantil, enfim. E a gente queria mais, a gente queria sair da universidade e voltar para nossas comunidades mais compreendendo o que era aquela nossa comunidade, compreendendo o nosso lugar ali também, como alguém que passou por todo um processo, né, para entrar dentro da universidade, né, de sair da comunidade, se inserir dentro de um espaço que nós sabemos que a universidade é um espaço de muita esperança, né, para juventudes periféricas, mas também de muito desafio. Nós passamos por muitos processos de adaptação ali dentro. Nós queremos fazer mais do que só nos profissionalizar, nós queremos levar algo para essa comunidade de onde nós saímos, de onde nós vimos que nós tínhamos, sim, responsabilidade, né? Nós tínhamos ali uma dívida mesmo, né? Um compromisso ali, porque muitos dali não puderam estar, né, onde nós estivemos, né? Não puderam ter as oportunidades que nós tivemos, né, para poder se formar e também para poder formar esse coletivo. Então, nós queremos estar completamente voltados ali para a nossa comunidade, né? Bom, isso foi em 2018. Nosso primeiro trabalho foi um trabalho que foi a cobertura de um ato, né? Que foi o ato das mulheres contra o Bolsonaro, né? Que na cidade de Manaus. Foi um ato muito bonito e foi o primeiro ponto assim, que nós percebemos o que a gente queria realmente fazer, né? Qual seria a nossa arma para estar voltando às comunidades. E aí vocês filmaram isso, vocês gravaram esse ato e ali surgiu o primeiro filme dessa série que vocês foram produzindo, é isso? Não, esse foi nosso primeiro trabalho mesmo, né? Foi esse. Então, nós iniciamos fazendo mesmo cobertura de atos, né, políticos aqui na cidade de Manaus, também assessorando, né, movimentos sociais que precisavam de ajuda com comunicação, cartaz, né, fotos, esse tipo de coisa. Foi assim que nós percebemos como a gente poderia estar contribuindo, né? E aí, no ano seguinte, né, ano seguinte não, né, 2020, né, veio a questão da pandemia. Então, nós ficamos bem perdidas, porque nós somos de comunidade, então nós somos muito de uma ação mesmo, de estar junto, de estar ali fazendo atividades voltadas mesmo para a comunidade, muito práticas, né, muito dia a dia, muito cotidianas. E a gente perdeu totalmente isso, né?
quando veio a pandemia. Então a gente ficou bem sem tato. E foi quando a gente teve que se lançar mesmo nas redes sociais, né? E aí veio um novo desafio, porque nem a Jéssica, nós somos pessoas de rede social, então nós precisávamos entender ali a rede social enquanto instrumento para não estarmos dando prosseguimento às nossas ações, né? Que nós fazemos ali na comunidade com os movimentos sociais, mas no outro patamar, no patamar que fosse também formativo, enfim. E aí veio esse momento de fazer a série, né? A série sobre os relatos, né? Que no momento nem a gente nem pensava em fazer uma série, né? A gente fez uma ação social nos meses ali de agosto, né? Quando melhorou, agosto não, junho para agosto, né? Quando melhorou um pouco aqui os incidências de caso, nós tivemos uma ação social de entrega de cestas básicas para famílias lá do bairro Puraquequara, que é o bairro da Jéssica, onde ela reside, e onde a gente tem mais incidência, né? Que é um bairro, enfim, tem uma característica muito única aqui, né? Porque é um bairro que ele está bem e está na extrema, né? No extremo entre a zona urbana e a zona rural aqui da cidade de Manaus. Então, há muitos processos ali, enfim, que são muito interessantes de observar, né? Os modos de vida ali das pessoas comunitárias é uma coisa que eles estão muito nesse meio termo, né? Entre trabalhar, entre algumas a geração, né? Da minha idade, 27, de 20 a 30 anos, que trabalha na Zona Franca e ali em perspectiva quando os pais deles, né? Senhores, né? Senhoras de 40 a 50 anos, que vieram do interior de Manaus, que tem toda uma realidade, enfim, um meio de vida que remete muito aos ribeirinhos, enfim. Esse é o cenário, né? Esse é o cenário do bairro, né? Puraquequara. E aí nós fizemos essa ação lá, que foi entrega de cestas básicas para 30 famílias, e aí nós aproveitamos, né? A gente já estaria fazendo, né, entregas, olha, acho que seria bom a gente estar pegando um relato, um registro dessas pessoas. De como que elas estão vivendo, enfim. E aí nós procuramos, né, ter pelo menos três pontos ali que norteasse, né, as falas, que seria realmente a questão do trabalho, né? Essas pessoas, elas, como era a forma de trabalho delas, né? Como eram as relações de trabalho delas também, né? O com quê, quais eram os ofícios, né, que elas utilizavam para ter os seus sustentos. Também nós procuramos pensar em qual era também o cenário, né, o perfil socioeconômico daquela pessoa, né, a família, enfim, quem era o gerador de renda principal, né, ali das famílias. E a terceira pergunta ali, né, o terceiro ponto que norteava era também como é que elas estariam sendo amparadas, né, por conta dos benefícios que estavam sendo disponibilizados ali. No caso, o benefício do auxílio, né, era o maior ponto ali, o auxílio emergencial federal, mas tinha os auxílios emergenciais estaduais, enfim. O municipal, que só saiu agora esse ano, né? Eram foi nesse com essa metodologia que nós utilizamos para fazer os relatos. E aí se passou um tempo, enfim, nós passamos por outros ofícios, e agora, em janeiro, né, Manaus, Amazonas, entrou de novo numa nova onda, uma onda muito mais severa do Covid, né? E, enfim, nós estávamos com muitos planos, né, de ações, de atividades já para janeiro, e nós, de novo, fomos interrompidas, né? Por conta dessa nova onda aí, que foi muito pior, que teve um agravamento, enfim, foi uma projeção nacional, que se sabe. Então, foi desesperador, porque também nós não conseguimos nem sequer estar nessa ação de, ao menos, assistencial, né? Que nós estávamos na primeira onda, né? Que foi de estar dando cesta básica. Nem isso nós podemos estar, né? Porque era um risco muito grande. Eu e a Jéssica somos de comunidade, né? Se caso nós nos infectássemos ou infectássemos aqui a nossa família, nós também seríamos o um número ali, sabe? Nós também estaremos ali na fila precisando de oxigênio. Então, nós tivemos que nos respaldar, e aí foi quando eu resgatei, né, os relatos, as falas dos moradores, e saiu essa ideia aí da série, né, que nós estamos postando aí pelo Instagram, que é a série de relatos de uma pandemia nas periferias amazônicas. Repete o nome da série para nós, por favor. Relatos de uma pandemia nas periferias amazônicas. Tem impacto esse nome, não? E para quem está aqui distante, como eu, nós pensamos em Manaus ali, toda a região norte, com muita apreensão, né? Porque o noticiário é muito pesado, né? A gente sabe que houve dificuldades adicionais. Então, o trabalho de vocês, ele atua em duas frentes. Primeiro,
realmente assistir, procurar ver onde é que estão as necessidades das comunidades, tentar canalizar formas de apoio, de solidariedade, e de outro lado, registrar isso para transformar isso numa experiência também de registro histórico e expressão dessas comunidades. E aí a minha pergunta é: esse projeto, você disse no começo que ele teve apoio, tem tido apoio do Reconexão Periferias, desse projeto da Fundação Perseu Abramo. Foi um edital público, né, que o Reconexão fez. Conta um pouco para a gente como que vocês chegaram até o Reconexão e descobriram que aqui poderia encontrar uma forma de apoio. Bom, nós chegamos, eu sempre brinco, né, que eu e a Jéssica, pelo menos, temos sorte de ter bons encontros, né? Assim, nós chegamos no por uma primeira atividade que teve aqui do Reconexão aqui no estado, que era o fórum de periferia, se não me engano. Mas que fazia parte do projeto, né, que tinha mapeamento de grupos, e eles iam fazer essa atividade presencial, né, aqui, foi no ano de 2019. E nesse ano foi quando a gente estava iniciando, né, estava, acredito que dando formato ali para o coletivo, e nós começamos a procurar muitas lideranças políticas aqui da cidade, políticas, enfim, de movimento. E aí nós encontramos a mãe Nonata, né, que é uma figura histórica do partido, nós descobrimos depois, né, do Partido dos Trabalhadores, é uma figura histórica também do movimento negro, do movimento afro-religioso. Atualmente, né, eu digo que eu tenho muita honra, né, de estar militando, de estar numa luta, né, fazendo uma política cotidiana lá dessa mulher. E foi através dela, porque ela, enfim, ia participar do evento, e ela disse, e ela indicou a gente para estar ali ajudando, auxiliando na sistematização, né, das atividades, das ações, e foi assim que nós fomos, né, nessa primeira atividade aqui do Reconexão Periferia aqui no estado. Enfim, lá a gente conheceu e se identificou muito, né, como era a forma como estava sendo organizado ali, né, porque era muito o que a gente queria fazer, né, nós vivíamos muito nesse processo de estar ouvindo os movimentos sociais, porque nós queríamos nos formar enquanto movimento social, né. Era uma coisa que a gente faltava muito, que nós não queríamos ser uma militância de internet, né? Nós queríamos ser uma militância que utilizasse, sim, todos os meios de comunicação, a internet, enfim. Mas para estar dando voz e para estar dando visibilidade às comunidades mesmo, a se fazer mesmo no chão mesmo, de cotidiano, de estar junto, né? Então, ali a gente viu, se sentiu muito aparado nesse sentido, porque eram vários movimentos e que falava ali, mostrava um pouco do seu cotidiano, e foi um momento de muita aprendizagem, e a partir de lá, né, nós tínhamos esse contato, e nós começamos a fazer parte, e a tá entrando em contato também, né, com alguns companheiros, foram muito importantes também, que foram sempre muito gentis, muito atentos, né, quando nós estávamos em contato, pedindo alguma orientação, alguma ajuda ali, né, o PC Ramos, né, a Leia, enfim, muitos companheiros, né? Para Vitória Braga, né? E, enfim, e aí no nome de. Aí teve a etapa nacional, que foi quando nós, no caso eu, né, pude estar indo, né, dezembro de 2019, isso, a etapa nacional. Eu participei e foi quando se consolidou, né? Eu vi ali que realmente era um lugar que a gente queria estar atuando, queremos estar mais perto, e aí foi quando a gente batalhou para estar junto. E esse ano saiu, né, um edital. Foi muito importante para a gente, porque foi um edital que não burocratizou a participação dos grupos, né? Foi um edital muito aberto às propostas mesmo e à realidade de cada grupo. Eu acredito que isso partiu muito porque foi um processo, como eu falei, né, de muita escuta que teve ali, né? A gente percebeu, pelo menos, o que nos interessou para estar fazendo parte, para estar junto ali. Então, esse edital, ele deu muita base a grupos como o nosso, né? Nós não temos CNPJ, por exemplo, né? É, Nós somos Raquel, era entidades disso que que eu queria falar. Outros coletivos de outras regiões do país também estão, nesse momento, desenvolvendo ações que já vinham, eram ações desses coletivos que encontraram uma forma de apoio no Reconexão a partir do edital e também desses encontros que precederam o edital,
que a Raquel Cardoso aqui acaba de relatar para a gente. E pretendemos contar histórias de outros coletivos, assim como estamos contando agora a história do Ponta de Lança. Raquel, sobre os filmes, teremos oportunidade de mostrar para os leitores aqui do portal da Fundação Perseu Abramo? A gente vai conseguir mostrar alguns para o nosso povo? Sim, eu acredito que sim, né? A ideia dos curtas, né, é que eles sejam realmente disparados e disponibilizados no máximo que puder, né? Eu acredito que essas narrativas cotidianas, elas nos cercam, elas nos circulam, né? Então, a diferença é que eu já acho que a gente falta muito essa habilidade da escuta, né? Cada pessoa, ela tem uma narrativa, uma fala, uma história, tem uma importância, uma significância para ser contada, né? E nesse momento, a gente vê que a fala dessas pessoas, elas têm essa significância, essa importância. Então, é claro, assim, a gente poder disponibilizar, a gente disponibiliza o máximo que puder. Nossa ideia tá fazendo mesmo porque essas falácias não conhecidas, né? Assim. Parabéns pelo trabalho. Fique certa que nossa convivência não se encerra aqui. Mantenha sempre contato para a gente poder ajudar na medida do possível e divulgando as ações. E estamos encerrando aqui esse encontro. Queria que você fizesse aí as suas considerações finais, acrescentasse algo que eu não tenha perguntado. E já agradecendo muito a tua presença e dizendo que é um prazer te conhecer e saber desse trabalho que vocês estão fazendo. Bom, gostaria de agradecer novamente, né? Dizer que esse espaço aqui é muito importante, porque é um espaço que a gente atua como movimento e atua como militância política também, né? O que tem aí é ligado a um partido que tem toda a importância, né? Também para essa juventude aqui que eu estava falando, né? Essa juventude periférica que entra na universidade. Que ainda sonha, né? Apesar desse momento muito difícil, né? Que a maioria da juventude está tendo que trabalhar por aplicativo, tá tendo que sair da escola por não ter conexão de internet, né? Tá tendo seus sonhos interrompidos. Essa juventude, ela ainda sonha, né? Ela ainda sonha muito. Então, para a gente é de maior importância estar aqui, né? Tá tendo esse espaço, tá tendo esse momento de ser ouvida, enfim, ter esse diálogo. E é isso. Gostaria de também dizer que nós estamos aí nas redes, né? Nós temos muito mais atividade no Instagram, né? Instagram é @coletivo, underline Ponta de Lança. E que logo nós estaremos, estamos com o projeto de lançar o site, né, do coletivo. E aí vai ser uma nova etapa mesmo nessa produção, né? Que nós vamos fazer produção de comunicação popular, independente, nas periferias da Amazônia, que é a nossa maior questão mesmo, é trazer, né? Não trazer certezas, mas trazer perguntas, né? Qual é essa periferia? Essa periferia que não é única, né? Que é múltipla e aqui, cravada na Amazônia, né? Então, é isso. Um beijo para você, para todas e todos os integrantes do coletivo. Vamos ter resistência, vamos continuar e espero que em breve a gente possa se encontrar presencialmente, tá bom? E vamos que vamos. Um beijo, muito obrigado, tchau.